Fala pessoal, bom dia, Otávio por aqui, tudo bem? Hoje a indicação de livro vai do livro que eu tô lendo no momento, né? Eu quero falar sobre esse livro que tá sendo uma leitura muito, muito rica, né? E eu quero compartilhar aqui com vocês. A dica de hoje é o livro dele, Gustavo Cerbasi, né? Empreendedores Inteligentes Enriquecem Mais. Esse aqui. Essa é a dica de hoje para a leitura indispensável, né? Nessa fase em que a gente está passando de crise e uma alta de desemprego, né? As pessoas estão empreendendo mais, né? Muita gente querendo abrir seu próprio negócio, empreender, né? De modo geral. E no empreendimento, o que há de mais importante é o controle das finanças, né? Controlar as finanças da empresa é vital, né? A maioria das empresas fecham, né? A maioria das empresas, segundo estatísticas, fecham com 2 anos, né? Justamente por conta disso, por conta do controle das finanças. É claro que pode ocorrer alguma empresa que teve algum problema com sócio, ou até algum caso mais específico, mas o controle das finanças é de extrema importância. E eu tenho certeza que para você que quer empreender ou para você que já empreende, conhecer e ler esse livro vai tornar sua empresa muito mais rica, tá bom? Pois um ótimo dia a todos e façam investimentos saudáveis.